Press the button. And I hope it rains. You're the perfect lullaby. Sweet dreams are beautiful nightmare. Either way, I don't wanna wake up from your sweet dreams. Estou ótima. On fire, não é? On fire. Como é que te chamas? Chamo-me Mariana Benthold. É um nome americano. Pois, já percebi, mas... O meu pai era americano. Ok. Nem sei o que dizer. My God. Eu gostava mesmo muito de poder trabalhar contigo. Gostava que as mulheres chegassem lá à frente para ganhar o The Voice. Eu espero que tu faças a melhor escolha possível. Marisa. Ainda não acabei de falar, Anselmo. Eu espero que tu faças a melhor escolha possível e quero que saibas que eu vou dar tudo por tudo para te ajudar a chegar lá. Está bem? Portanto, fica comigo. Epá, sem desprimor que já passou por aqui. Mas estavas a onda, andaste a onda, pá. Namoro. Andaste aonde? Tu mereces estar aí nesse palco, pá. É que tu cantaste, e ainda bem que eu virei a tempo de te ver a cantar. Era uma energia, epá. A Beyoncé tem que pensar duas vezes, pá. A rainha. Eu nem acredito que isto está a acontecer. Eu parece que estou a sonhar. Obrigada, vocês fizeram o meu dia. Um ano! Eu acho que só há duas explicações. O botão, a cadeira, avariaram ou foi a minha cabeça que avariou, de facto? Obrigada. Confesso. Mas vou ficar, por uma vez, do teu lado a assistir esta batalha entre estes três para te disputarem. E que ganha melhor. Podes ser tu, de facto. Obrigada. Só queria começar a dizer uma coisa. Tu és boa demais para ser verdade. É sério. E é tão bom ouvir uma voz como a tua, isso garanto. Tu podes estar em qualquer país, e se bem que eu acho que em Portugal temos grandes talentos, temos muitos mesmo, mas tu podes estar onde tu quiseres, isso garanto. Porque eu estava a olhar para ti e a energia que tu tens a cantar, eu estava convencido já com a tua voz, mas a tua energia então fica rendida. E se tu reparaste, levantei-me, porque fiquei parvo. Estou rendido ao teu talento, adorava poder trabalhar contigo. Por favor, vem para a minha equipa. Estamos aqui a torcer para que fiques numa dessas equipes
e o pessoal está a torcer, Marisa, Micael, Anselmo, tu é que sabes a importância que isto tem para ti. Portanto, tu é que tens de decidir com quem vai ficar. Eu vou com o meu coração e, por favor... Isto é mais difícil do que eu pensei. Ok. Ok. Eu vou com o Micael Carreira. Obrigado, Mariana. Pá, obrigado. É pá, tu tens de boé. Mesmo. Era mesmo sincero. Tu chega quando tu quiseres, acredito. Mesmo. Obrigado. Beijinho, querida. Beijinho. O Micael não podia ficar mais contente com a Mariana na sua equipa. This one goes out to the ladies at breakfast. Parabéns, Micael. Parabéns. Parabéns, Micael. Parabéns mesmo. É pá, mano, estou também bué contente. Tu falaste sério. Estou mesmo bué. É que eu sinto o Micael a tremer, pá.